logo. Olá, Porto Velho, nossa querida e amada capital simpatia. Olá, você de Candeias do Jamari, de toda a Rondônia, que me dá o privilégio da sua audiência. Eu sou o Benito. Esse é o nosso Amazônia Entrevista e nós estamos aqui mais um dia para, junto com você, estreitar os laços que nos unem como construtores de um futuro sempre melhor. Então, eu reitero para você, minha amiga dona de casa, para você, minha irmã dona de casa, para você, meu irmão, pai de família, para todos os nossos trabalhadores e trabalhadoras, esse nosso compromisso diário de fazermos bem a você, sua família, e nos elevarmos sempre ao patamar dos que aprendem conjuntamente. Muito obrigado pela sua audiência crescente. Você nos faz mais feliz no momento em que nos recebe em sua casa, nesta hora em que as pessoas ainda podem e devem estar reunidas. E para que as coisas ainda sejam melhores, porque é bom viver em paz, não é? É bom viver contente com as coisas que a vida nos traz, em paz com a vida. E para que isso tudo aconteça sempre mais e melhor, eu já evoco aqui, agora e aí, também na sua casa, sobre todos nós, as bênçãos e a presença de Deus, que o grande arquiteto do universo sempre nos dê mais justiça, paz, perfeição, luz, força e beleza em tudo que fazemos. Afinal, com quem Deus anda, nunca anda só e sempre anda bem. Sem mais delongas, né, hoje vamos ter uma entrevista nessa primeira parte do programa bem interessante, de cunho cultural, aprendendo sobre uma cultura que é também uma das formadoras do povo amazônico. Até porque já existem até relatos aqui de que as primeiras comunidades que se estabeleceram nessa região foram comunidades vindas, inclusive, do Oriente Médio, né, Líbano, hoje Israel, Síria. Então, hoje, um dos representantes da comunidade judaica, Salim Aber, está aqui ao meu lado. Tudo bom? Bem-vindo, Salim. Obrigado mais uma vez. Está aqui hoje para nos falar um pouco sobre tradição judaica. Esqueci o termo. As festas judaicas, o que elas diferem para as festas normais. E essa religião que deu origem ao cristianismo. Né? Vamos começar, vamos conhecer. Conhecer os símbolos sagrados. O que é o menorá? Né? Que muitas igrejas evangélicas têm a menorá. E outras tantas coisas que podemos aprender juntos. Tá beleza assim, meu querido? Graças a Deus sempre. Então, ótimo. Aqui hoje teremos uma boa conversa. Como é que tá, mano? Será que eu gosto de você, né? O povo está pedindo para você começar a gravar cada vez mais, é buraco de rua. Você Vamos vai ter ver, uma vamos agenda fazer. cheia, viu? Vou fazer o buraco de rua, vou fazer aquela agenda lá com a acessibilidade. A gente, inclusive, já começou as gravações, né, daquela sequência sobre a acessibilidade da cidade. Que, assim, a gente conhece a realidade e tentar traduzir isso numa série de parlatórios, né, vamos chamar assim, é bem interessante. Eu acho que o pessoal de casa vai gostar. Quero agradecer aqui o Salim por mais uma vez ir conosco ao programa, trazer um pouquinho do seu conhecimento, da tradição judaica para a gente aqui. Agradecer a você pela honra de nos receber em sua casa. É sempre uma alegria imensa compartilhar com você essa 1 hora de programa, que nos dá uma honra muito grande, uma alegria imensa. Pela energia positiva que a gente recebe de você aí e que a gente espera também retribuir aqui desta bancada. O programa Amazônia Entrevista com nome provisório com dias É, hoje é o contados. último dia. Pois é, com dias contados. A gente quer agradecer a todas as pessoas que participaram da nossa enquete, que deram opinião, porque esse é o objetivo do programa, a gente quer quer a sua participação. E essa experiência da enquete foi muito interessante, a gente viu como o nosso público é fiel, como se interessa em participar do programa. Então a gente agradece a você que participou. Se você que por acaso não conseguiu participar, fique atento que a gente vai continuar sempre com esse projeto de interatividade. A gente quer você sempre participando do nosso programa. Não vou anunciar o resultado para fazer a surpresa, mas foi bastante interessante, porque foi equilibrado, mas a gente ficou feliz pelo resultado, tá certo? Então, continue ajudando a gente a construir este programa.
continue participando. Entre em contato conosco pelo 99886190. Durante todo o horário comercial, você liga, fala com o Paulo Benito, dá sua opinião, faz sua crítica, sua sugestão. Se tiver sem dinheiro, você liga a cobrar 9090-9988-6190. E, se preferir, você usa também o SMS. O SMS tem uma vantagem que não tem horário. Você manda de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, não tem nenhum perigo, você manda aí e vai falar conosco, tá certo? Se você prefere, se você quer usuário das redes sociais, especialmente do Facebook e do Twitter, também pode entrar em contato conosco, Dom Daniel Benito, Ricardo Pianta, Lucileide Feitosa, Anderson Machado. Você encontra um, encontra os quatro e a gente vai poder fazer. É muito interessante a gente usar as redes sociais, porque a gente tem um espaço amplo de debate, vai ouvir, interagir com muita gente, e a gente já consegue, a partir dali, iniciar o bom diálogo que a gente gosta de fazer. Então aproveite bem o programa hoje está muito especial. A gente, como sempre, traz assuntos interessantes, assuntos que a gente acredita que vai contribuir muito para você aí em casa, tá certo? Aproveite o programa, aproveite o dia. Carpendia. Por desencargo de consciência, né? Fala aí, a promoção é o último dia. Não, já está definido, né? Melhor já agradecer. Não está definido. Já agradecer a participação das pessoas. É, tá bom. Vou deixar essa. O... Você que está em casa, ele está definido, mas não está, não. Então eu vou... Eu vou fazer, porque a gente ainda não tem certeza o que vai acontecer, por isso que eu vou ter que fazer. Não tem porque, porque tem o terceiro. É, ele está aqui fazendo uma... Está lá longe. Está lá longe, a última palavra é minha. Se eu disser que vai ficar, essa porcaria vai ficar, pô. Como diz o Bianca, democracia demais, às vezes faz mal. Tens aí o caracteres, para nós botar pela última vez no ar. Conteúdo Amazônia, Amazônia Entrevista e conteúdo Amazônia Entrevista. Salinto, qual deles tu acha mais adequado? Bem, mantém o que está, Amazônia Entrevista. Por isso que provavelmente não vai ser conteúdo Amazônia Entrevista. Vai ser o trio todo, provavelmente. Não, a gente não conseguiu se definir, cara. Tu acredita que no final das contas faz sentido, sim. Nas tuas contas tu manda lá, rapaz. Pensa que o quê? Pensa. Tu vai cuidar dessa tua careca que está cada dia pior. Vamos chamar essa vinheta para começar a nossa alegria aqui do nosso programa. Por favor, Eudes, a nossa marca registrada, a nossa vinheta. Essa música não troca. De volta, hoje as honras da casa quem faz é o Anderson. Anderson, por favor, esse nosso brinde à vida. Vamos lá, a gente sempre tem o costume, o bom costume de pedir a Deus as graças, né? Aquilo que a gente necessita durante todo o dia. E esse é o momento que a gente agradece pelo maior de todos os dons, aquele que nos possibilita receber todas as demais graças, que é o dom da vida. Então, nesse momento aqui, neste programa, a gente faz um grande salva, um agradecimento pelo dom da vida. Viva a vida. Viva a vida. Saúde, sabedoria e segurança, agora e sempre a todos nós. Amém. Amém. Antes de começarmos o nosso... Vamos chamar o nosso parlatório, né, que é o nosso sistema de... Hoje você vai ter o direito de perguntar para o Saindo o que você quer saber sobre o judaísmo. Viu? Tu sabe, por exemplo, que Jesus é judeu? Sim. Não, só para saber. Eudes, por favor, o nosso primeiro parlatório. Pois é, boa pergunta. Eu não deixo de cumprimentar toda vez. Obrigado pelo espaço, parabéns pelo seu serviço, pela sua audiência, né? Que eu estou sabendo que é muito boa. Eu recebi vários elogios do seu trabalho, então continue assim. Pois é, tem um projeto na área do turismo lá na minha região, fabuloso, extraordinário. Nós conseguimos montar aí durante 2 anos, né? Mas tem um problema muito sério em Ouro Preto, na minha cidade. Eu tenho que defender a minha cidade, eu defendo a região, Paulão, mas particularmente, principalmente a minha cidade que me elegeu e também é muito carente, não tem indústria, é uma cidade de arrecadação muito baixa, então nós tratamos ela com carinho, ela tem todas as características turísticas que através de projeto nós exploramos. E um deles... essa pergunta sua aí, é um campeonato que vai ter nacional, conhecido nacionalmente, parapente. Lá tem um morro, que é uma reserva municipal, chama Parque Chico Mendes.
Chico Mendes, um morro que é fabuloso, é dentro da cidade esse parque. Então você está 5 minutinhos da cidade ali, você sobe no morro de 430 metros de altitude, onde você contempla ali a região, até de Paraná dá para ver, através do morro. E ali é realizado anualmente o Campeonato Nacional de Parapente, que é um campeonato lindo, magnífico. É um campeonato que dá o prazer de você participar. E esse ano não é diferente, nós estamos estruturando o morro através do governo do estado para receber esse evento, que é um orgulho para Rondônia. Quase não se fala nesse evento aqui, porque é um evento da região central. Mas para você ter uma ideia, foi aberta as inscrições lá para o evento. Durante ali uma hora se esgotou as inscrições, que só podem 120 pilotos. Esgotou as inscrições, 10 pilotos internacionais de vários países foram escrever. Ficou mais de 100 pilotos, Paulão, aguardando aí ver se tem alguma desistência para poder vir e voar. E muitos deles confirmaram a presença, mesmo sabendo que não vai poder participar do campeonato, porque existem várias normas e regras que têm que ser obedecidas, a quantidade de piloto, etc. Então hoje nós estamos preparando para esse grande evento em julho do Campeonato Nacional de Parapente lá em Ouro Preto Oeste, onde temos participantes aqui de Porto Velho, grandes empresários, né? Grandes pessoas da sociedade também. Você vê como é bonito esse evento, vai crianças, vai senhoras, vai o estado inteiro nesse evento. Eu faço um convite especial, principalmente esse povo aqui de Porto Velho, um povo carinhoso, que participe lá e conheça lá essa estrutura que nós estamos montando na área do turismo, esse carinho que nós estamos tratando desse projeto turístico na nossa região, que um deles contempla o parapente no interior. Olá, começando então, um abraço. Nós vamos cobrir o campeonato de parapente, dia 16, 17 e 18. Vamos cobrir o campeonato de parapente lá em Ouro Preto. Vai estar eu, o Pianto e o Anderson. O Anderson vai pular de parapente. Tu aguenta, Anderson? Eu já soltei parapente. Já? Não aqui em Rondônia, soltei uma teste. Mas é uma experiência muito gostosa. Ah. Eu quase fiz o curso disso em Portugal, numa cidade chamada Silourico da Beira, que era... Tinha muito parapente, mas no final das contas... Rapaz, o dia que vocês vieram subindo no parapente, vocês podem atirar em mim, porque eu já estou morto lá em cima, não vai fazer nem diferença. Já morri do coração. Agora, eu fui muito falar, qual é... Segundo o Antigo Testamento, Moisés, né, determinou para o que poderia ou não comer, né, o povo do Oriente Médio, os israelitas... O povo que deu origem ao cristianismo. Comida kasher. O que é comida kasher? Bem, na primeira entrevista eu havia mencionado isso. É porque tu falou agora em Portugal e eu gostei que tu falasse o que é comida kasher. Onde é que foram os lugares que você já trabalhou, né? Kasherizando comida. Sim. Meu primeiro trabalho pós-formado foi... Você formou em Israel, né? Me formei em Israel. E meu primeiro trabalho pós-formado foi Belmonte, Portugal. Uhum. Se localizava ali perto da Beira Alta. Só que Portugal não tem estado, então era por regiões. Então tem Ribatejo, que é Lisboa, e tinha Beira Alta, que era ali perto de trás dos montes, onde ficam as colinas ali, sei lá. Sim. Você trabalhou aonde mais? Você trabalhou... Depois de Portugal, eu trabalhei numa colônia britânica chamada Gibraltar, Estreito de Gibraltar, não sei se vocês conhecem. Uhum. Trabalhei também em Málaga, que é sul da Espanha, bem próximo dali. E, posteriormente, quando eu cheguei ao Brasil, final de 99 para 2000, aí já comecei a trabalhar com exportação de carne para Israel. Isso era no interior de São Paulo, interior de Minas... Tá. Do Mato Grosso. Tá aí, então, retomando, o que é comida kasher? Bem, comida kasher em si, como explica a lei de Moisés, são comidas que, em si, elas foram supervisionadas por alguém da religião judaica, que observou se o animal tenha o casco fendido e rumina, primeira coisa. Depois olha se o abate foi bem feito,
Se o procedimento de salga da carne foi bem feito, porque nós não podemos comer o sangue da carne, então a gente acaba salgando com a carne com sal grosso para poder extrair o sangue. Vamos voltar um pouquinho, vamos voltar. É isso aí. Aquela primeira que tu falaste lá no começo, fendido, o casco... Casco fendido, casco dividido. Ou seja, por exemplo, a gente vê aí, por exemplo, o boi. Você repara que o casco dele, ó, ele é fendido assim, né? Feito de fenda, né? Dividido, isso. Uhum. Agora, tem animais, como cita a Bíblia, como o porco. O porco, ele tem o casco fendido, dividido, mas ele não rumina. Então, ele é impuro para os judeus. Então, o judeu não pode comer porco? Não pode. Entendeu? Ele tem que ter casco fendido e ruminar. Dizem que depois da vinda do nosso Messias, ele, do Mashiach, seria, né? Ele voltaria em arrependimento, entre aspas, é uma coisa bem, bem profunda, e ele se tornaria kasher. Ele se tornaria próprio para o consumo. Isso é uma opinião. Sei que vocês podem não acreditar muito, mas é uma opinião que existe. Não é questão de acreditar ou não. É outra conversa. Certo. Então, o primeiro requisito é ter o casco, ou seja, a pata dividida. E ruminar. Isso. Certo. Agora, existem animais que ruminam e têm um casco fendido, só que nós não temos o costume de comer. Por exemplo? A girafa. Ah, não, mas também pudera, né? A girafa possui esses dois. Então, ela, em tese, pode ser consumida. Poderia, mas eu nunca vi ninguém que falou, ah, eu comi uma carne de girafa semana passada, uma delícia, nunca vi. Mas, por exemplo, o judeu ele não come galinha? Pato. Come. Aí, em aves, já é outra lei. Ah. Aves que são predadoras são impuras. Animais que comem outros animais não podem ser consumidos. Entendeu? Frango, fazão, peru, pato, codorna, codornizes em geral, galinha da Angola. Tem algum pássaro que não pode? Não, tipo, gavião, urubu, não, né? Não. Aquele que vira couro, que é grandão, qual o nome? Aquele que vira o quê? Que fazem couro dele, qual o nome dele? Não sei. É, ganso, né? Acho que ganso certo, não pode. É. Mas ganso tem pena, pô. Hã? Avestruz, pô. Avestruz não pode. Ah, tá, não, porque avestruz come cobra. Exatamente. É. Ganso, não, eu tô na dúvida. Não, ganso pode sim, que ganso só come, né? Grão. É, pode ser. Tá, eu faltei essa aula, não tô lembrado agora. Sim, vai. Tá, não, mas aí continua. Tá. Tu tava falando passo a passo os requisitos. Você falou isso. Peixe e couro. Bem, no mar, ou seja, crustáceo nenhum pode. Peixes apenas o que tem escama e barbatana. Não pode caranguejo? Caranguejo não, que é crustáceo e não possui os itens. Animais seres que se alimentam dos detritos do chão do mar, camarão, lagosta. Nada. Nada disso. Eu sei que é uma delícia, como as pessoas falam, mas eu nunca tive a oportunidade de provar e nem quero provar, mas... É mais fácil resistir sem provar, se você provar vai ser mais difícil. Não, nós acreditamos nisso. Mas Deus falou que alimentos ou coisas proibidas, ele fez de uma forma eles permitido. Por exemplo, dizem que como camarão a gente não pode comer, mas existe um peixe que tem um sabor do camarão, então a gente pode comer. É, qual sabe? Entendeu? Eu não sei qual é o peixe, mas existe. Como lagosta. A gente não pode comer lagosta, mas existe um outro alimento que o Israel, a gente pode comer. Eu sei que em Israel os caras conseguem imitar o sabor de tudo isso, cara. É possível, sim. Inacreditável. Né? Então, assim, ó, no campo dos animais de sangue quente, né? Animais de sangue frio também hipótese nenhuma. Por exemplo? Diferencia sangue frio e sangue quente. Sangue frio é répteis. É. Eles não possuem o sinal de ser ruminante, não tem nem casco, né? Entendeu? É, então não, carne de jacaré, esquece. Ouvi falar que é muito boa, mas eu não posso. O pirarucu, vocês falam? Pirarucu, ele tem escama? Ele tem escama. Então pode. Tem. O dourado é que é uma largada só, não dá. Existem dois tipos de dourado. Existe o dourado de couro e o dourado de escama. Isso mas escama é de mar. É, exatamente. Mas muitas pessoas confundem. O peixe de couro não pode, então. Não pode. Não pode. Geralmente os peixes de couro, eles não têm glândulas sudoríparas, que é o caso do porco. Agora, existem peixes que, quando saem da água, deixam as escamas na água. Então, a gente acha, muitas pessoas acham que ele é um impuro, mas outros acham que é. Por exemplo, a cavalinha, ela é um peixe que a escama, quando eles tiram ele da água, a escama fica na água. E perde a escama. Perde a escama, entendeu? Outros peixes também têm essa regra, entendeu? E acaba entrando em algumas discussões, mas acabam permitindo. E por incrível, esse é um mercado que movimenta milhões, cara. Mas, assim, existe uma... Você fala da regra proibitiva, né? Agora eu vou falar como da linha da área do direito. Para toda proibição, há uma justificativa, há um bem
jurídico, no direito ao bem jurídico protegido. Qual o motivo, o que se busca proteger para se estabelecer essa regra de proibição em relação aos alimentos? Bem, uma razão lógica seria que um animal impuro, se a gente consumisse ele, ele seria prejudicial à alma. Mas agora, motivo lógico assim... Não, tem. Deixa eu explicar. Glândulas sudoríparas. Os peixes de couro, por exemplo. Eles não têm glândulas sudoríparas. E aí, o problema todo é que se você não tem glândulas sudoríparas, você, quando ingere uma toxina, você não soa. Se não soa, não elimina. Então, esses alimentos... Por exemplo, o peixe de couro aqui de madeira, que tem um alto índice de metal pesado na água. Você está consumindo todo o metal pesado que está impregnado na carne dele, até o DNA dele. Então, porque o ato de soar elimina toxinas. Isso aí é uma coisa que a gente aprende no colégio, primeira, quarta série. O porco não tem glândula sudorípara. Agora, tu imagina o porco que come o que aparece pela frente. Até gente ele come. Se você quiser desovar um cadáver, isso aí está na literatura, você só precisa raspar o cabelo e tirar os dentes. Pode jogar para o porco que não sobra nada. É porque senão o dente e o cabelo ele defeca. Não, então, é só, não sobra nada. Então, essas regras, Salim e Benito, elas vêm descritas no Antigo Testamento? Se não me engano, no livro de Levítico, que é o terceiro livro do Pentateuco, só não me lembro agora o capítulo nem o versículo, né? Mas ali está explicitamente escrito, né, muitos tipos de animais que são permitidos e os que são proibidos. Agora eu vou chamar o primeiro intervalo comercial. Tá? Na sequência da nossa entrevista, no próximo bloco, nós vamos trabalhar com a ideia do que as diferenças. Né? Porque toda festa, vou partir para a festa cristã católica, tá? Porque os evangélicos eles seguem bem menos festas. A festa similar, né? E a origem na cultura judaica, né? Judaico-cristã. Tá bom? Então é jogo rápido, vamos intervalar juntos? Aqui é num lá, outro cá. Assados na Brasa do Gordurinha, o melhor frango e costela assado na brasa. Restaurante self-service e com diferencial, o melhor serviço, o melhor atendimento. Avenida Jorge Teixeira, 2122, bairro Embratel. Grave este nome, Norte Frio. É onde você encontra tudo para o ar-condicionado do seu carro. Mão de obra especializada, instalação em veículos leves e pesados, limpeza e higienização. São mais de 10 anos de crescimento, inovação e conhecimento, facilitando suas compras em até 6 vezes nos cartões Master e Visa. Pensou em ar-condicionado automotivo? Lembrou Norte Frio. Rua Almirante Barroso, 2614. Fone 3224-6648. Quer mostrar sua marca com produtos com qualidade e estilo? Doble Creative. Criação e execução de projetos de sinalização, envelopamento, adesivos, banners, luminosos, cartão de visita, panfletos, crachás e fachadas. Doble Creative. Onde você encontra tendências, inovação, cores e textura. Doble Creative. Avenida Jorge Teixeira, 717, em frente à Autovet. Estamos de volta. Hoje aprendendo um pouco mais de cultura antiga, que é a cultura judaica, que hoje é a língua em uso mais antiga no planeta, acho que é a língua. É, mas é que a aramaica não se usa mais, né? Apenas estudo. Mas agora a gente vai falar dessas coisas. Mas antes, como é de prática, por favor. Está no ponto, Eudes? Só para dizer uma coisa para vocês, deixa eu chamar o pós-relatório. Uma coisa que nós vamos também falar nesse bloco é a questão do... que nós vamos trabalhar a ideia do... as festas similares, que são mais antigas que as festas que a Igreja Católica, no caso, traz para o Brasil. Então, por favor, mais um pós-relatório. Então, o projeto que nós estamos em pauta, nós temos um projeto aqui, do projeto Porteira Aberta, que é o projeto de ajudar a todos aqueles pequenos produtores, a questão do encascalhamento de carreadores, aterro de currais, certo? E,
E na área da saúde, na minha região, é um compromisso de campanha, que eu vou cumprir, se Deus quiser, na questão de liberar alguns recursos para que seja comprada ambulância e que seja levado alguns implementos mas é favorável para atender as pessoas nos hospitais. E no esporte em Brasilândia, eu já venho ajudando, não só em Brasilândia, como em São Miguel, eu falo mais Brasilândia porque eu sou de lá, mas hoje eu sou um deputado estadual de Rondônia. Eu tenho um compromisso com a minha região e não vou desamparar. E outro projeto que nós estamos fazendo lá é a questão de ajudar a questão no Idaron, que é uma órgão que eu mexo, entendeu? Que é como mexo com vários tipos de pessoas. E eu vejo hoje, até quero fazer uma crítica aqui, certo? Lá em São Miguel do Guaporé, as pessoas que atendem o povo, entendeu? Não vou dizer todos, mas muitas pessoas, funcionários do Idaron, entendeu? Eles, o povo humilde, tem medo do pessoal, que eles é feito um órgão para fiscalizar, para ajudar o pequeno e o grande o pecuarista, certo? E às vezes ele dificulta o trabalho das pessoas. Nós estamos tendo uma dificuldade lá em São Miguel do Guaporé, com a veterinária lá, certo? Que não está tratando certo as pessoas que deva tratar, porque ela é uma funcionária, como eu sou um funcionário do povo. E eu estou aqui reivindicando, e o que for para defender o meu povo, a minha base, a minha região, eu vou dar meu sangue, certo? E vou defender minha origem, que é a origem de um sertanejo, que é a origem de um boiadeiro. E é o que eu falo, isso aqui é só passageiro. Eu estou aqui passando, eu apenas estou como deputado hoje. Mas deputado hoje, o que é um deputado? Que eu já tenho falado em várias entrevistas. É apenas um funcionário do povo que está aqui, que está para defender o bem do povo, não a si próprio. E eu vou sair de cabeça erguida, entendeu? Eu entrei de cabeça erguida e vou sair de cabeça erguida um dia da Assembleia. Agora, que nem diz, um dia eu vou deixar de ser o deputado, mas nunca vou deixar de ser o Adriano Boiadeiro. Pronto, vamos retornar essa conversa, mas quem já acompanha a mesa é o meu querido sócio. Ricardinho, você tá bom, meu amigo? Paulo Benito, tá aqui, compondo a bancada aqui. Hã? Anderson, e hoje com essa figura ilustre aqui. O Salim, que é afamada. Afamada. Um cara que a gente gosta muito, amigo. Quando vem a Rondônia, nos dá a oportunidade. De estar aqui presente no nosso programa. E eu vejo. Nos ensinando, né? Nos ensinando. E eu vejo daqui um dia esse cidadão aqui já vira. Já vai virar mais um filho adotivo dessa terra. Rondoniense. Mais um rondoniense de coração. E essa barriga é grande, viu? Ela aguenta bastante filho. Né? Ela aguenta bastante filho. Só para... Tu perdeu a explicação, Pianta, por que comer ou não comida kasher. Mas aí já foi. Já perdi. Assim, a mistura do faltou uma só. Mas não vou fazer as perguntas. Faltou uma só. Por que não se mistura derivados do leite com derivados da carne? Motivo lógico. É. Você vai me perguntar. Não, tem pior que tem. Tem. Eu ouvi falar que, segundo alguns nutricionistas, quando você ingere um alimento, tipo um misto quente, que vem carne e presunto, dizem que a carne anula a proteína do leite e o queijo anula a proteína da carne. E isso causa alguns malefícios futuros no seu corpo. Mas eu não sei quais seriam esses malefícios. O queijo anula a proteína da carne. Isso. E a carne anula o quê? A proteína do leite. Isso o nutricionista me falou. Faria uma massa pesada, mas só que, por exemplo, as gorduras dos dois, elas se potencializariam. Então, mistura de derivados do leite com a carne tipo estrogonofe, é uma bomba de colesterol. Entendeu? Um exemplo. Mas isso aí, em Israel, essa é a defesa que se faz para não se consumir concomitantemente isso. Em três lugares na Bíblia, a gente cita que não se pode juntar queijo com carne, derivados de queijo com derivados de carne. É tudo no Antigo Testamento, a gente está se baseando nisso, tá, gente? O Novo Testamento tem uma outra dinâmica, que não é o caso aqui, né? Nós só estamos hoje fazendo um aprendizado histórico da situação. Vamos falar de festa judaica? Vamos. Qual é a diferença da Páscoa cristã
pela Páscoa judaica? Bem, são comemorados quase na mesma época. No caso, a judaica, a gente lembra a passagem do povo judeu pela terra do Egito, né, onde a gente ficou escravizado alguns anos, né, uns 280 anos, em média. E daí, então, nesse período, a gente não podia comer nada fermentado, e por causa desse motivo, né, que a gente não pode comer pão, bolos e alimentos que em si fermentam, né? 8 dias, exato. Eu estou resumindo bem a fundo, né? Logicamente tem outros detalhes que a gente fica mencionando aqui, vai ficar mais tempo falando. Eu falo só puxei sempre, porque são duas que têm o mesmo nome, por exemplo. Sim. Essas são as únicas duas. No caso dos cristãos, é a ressurreição de Cristo também. Sim. Né? Mas, assim, essa tem o mesmo nome, mas, por exemplo, tem outras, como agora esse mês que aconteceu, os judeus têm Shavuot e alguns cristãos têm Pentecostes. Que também é chamado de festa da colheita, né? Exatamente. Isso. Então, e também tem outras festas que são similares. Eu vou pegar mais uma que seja... O Purim, isso. Seria o carnaval judaico. Carnaval não seria carnaval, não, porque a palavra carnaval era o nome de uma idolatria que era feita há uns 1000 e poucos anos atrás. Então, mas se comemora praticamente quase na mesma data. Tá. Entendeu? É porque o carnaval, ele tem para os cristãos uma festa antes da quaresma. Isso. Já a nossa quaresma seria entre a Páscoa... Depois. Entre a Páscoa e a festa da colheita. O Shavuot. Exatamente. E o equivalente à contagem de Homer, né? Isso. Tem uma contagem que se faz de 49 dias entre entre Pessah, que é a Páscoa, até a festa de Shavuot. E o que representa a contagem de Homer? Bem, Homer era um tipo de sacrifício que era feito na época do templo que tinha em Israel, chama-se Beit HaMikdash, e também tinha uma contagem, ou seja, cada dia dessa contagem a gente fazia assim, um sacrifício. Entendeu? Então, por isso, seria... E desses 40 dias, o que não pode fazer? Bem, hoje em dia, durante esses 49 dias, não devido a esse sacrifício, dizem que bem depois da destruição, bem depois, tiveram 24 grandes rabinos que faleceram nessa época, mas não por causa do BTV, foi em épocas diferentes. Não se corta cabelo na contagem de homem? Até o dia 33, não. Entendeu? Isso seria em respeito. Depois do dia 33, dessa contagem, a morte desses grandes rabinos cessaram, né? Uhum. Entendeu? Aí depois já começa um pouco mais uma parte de... A partir do 33º dia, você já está liberado. Isso. Seria um luto. Só que a contagem continua até o 49º dia. Mas não só pela pessoa, mas é pelo conhecimento que talvez que um grande sábio se vai, esse conhecimento você parte dele vai motivo, com ele. Sabe qual foi o motivo dessas mortes todas? Não. É porque nessa época o povo não se respeitava. Uhum. Ou seja, tanto a destruição do primeiro templo, do primeiro templo para o segundo templo, foram devido a alguns determinados pecados. No primeiro templo, o que ocasionou a destruição foi 3 pecados. Idolatria, prostituição e assassinatos. E no segundo templo, que foi destruído na mesma data, no dia 9 de Av, o principal motivo foi que um judeu não respeitava o outro. É o mesmo motivo que ocasionou essas mortes desses 24 mil rabinos. 24 mil? 24 mil rabinos. Nossa! Gente, hein? Muita gente. Tá. Só sobraram 4. Dos 24 mil, sobraram só 4. É muita coisa. Para nós encerrar esse tópico, Salim... Antes de falar nisso, Deus até tolera os pecados cometidos no que ocasionou o primeiro templo, a destruição do primeiro templo. O que Deus não tolera é a falta de paz entre o povo, a falta de respeito, a falta de educação. Isso Deus não tolera. É uma coisa complexa. É. Tu quer saber mais de uma coisa? Daí é tua hora agora. Não, eu acho que vocês já... Muito que chama a atenção das pessoas é a questão da alimentação, que já foi abordada. Não, um pedaço. Não foi abordado, por exemplo, os processos de um boi dentro do frigorífico nunca foi. Então, a questão que nos chama a atenção é relacionada ao abate. Né? Existe aí uma diferença com relação ao abate. Quando a gente olha e vê, por exemplo, a forma do abate para o judeu é de uma forma. Para outras religiões, né, se for... alguns têm que ser montado olhando para Meca, aquela coisa toda. Aos árabes. Para os árabes. Agora, para o judeu, é a forma
dele, do abate, a questão do sangue. Conta um pouquinho para nós, Celinho, como que é feito esse processo? Certo. Por acaso, semana passada, ou retrasada, eu fiz um abate. Você uma vez queria que... Eu queria gravar isso daí, justamente. Eu fiz esse abate, agora está até no YouTube, se você botar ali, Xerritá, Porto Velho, um abate de carneiro, né? Quem tem o sangue meio... Quem tem... Não, esse é um abate ritualístico, tá, pessoal? É matar bicho, é mesmo que faz, é o que faz também no frigorífico, só que tá lá, né? Tem gente que... A gente não bota as imagens aqui justamente pra não... No frigorífico, acho que eles matam com pistola de ar, né? É comprimido. Também é uma morte dramática. Então, o bicho sofre muito. O bom do abate judaico é que reduz as toxinas, porque o sangue sai quase todo na hora do abate, entendeu? Como que é feito? Primeiro o animal, ele é degolado. Isso, degolado. Não, começa pela faca que tem que ter. É uma faca especial, como já havia mencionado nas entrevistas passadas, né? E o pescoço do animal para cima, né? De forma que a gente degole as duas partes, que seria o esôfago e a laringe do animal, que é onde passa o alimento, e o ar, o oxigênio. Sim. Essas duas partes devem ser degoladas. Não é decepar a cabeça do bicho, apenas essas duas partes. E ali esse animal é virado... Né, de ponta cabeça até ele ser esgotado. Isso. Agora, como que você avalia? Você avalia algum outro órgão do animal para ver como que, se realmente houve aspiração de sangue ou não? Como que Sim. É? Depois que o animal ele é abatido, ele vai para a linha de frigorífico, né? Uhum. Aí cada funcionário faz uma coisa. Quando chega na parte do pulmão, existe uma pessoa que vai analisá-lo. Entendeu? Ele vai ver se o pulmão teria condições que, se o animal estivesse vivo, de viver mais alguns anos. Se o pulmão tivesse alguma doença, algum furo, alguma coisa que fizesse com que a carne não estivesse em consumo, automaticamente esse animal não seria caché. Como você, após o abate, né, desse animal, dentro da cadeia alimentar, além da carne propriamente dita, né, até a gordura, o parte que vai ser feita... Porque tem a diferença. Né, também só come a parte da frente. Isso aí explica por quê. Isso. Na parte traseira de animais, não todos os animais, a grande parte dos animais, existe tipos de veias, veias não, seria nervos e sebos que são proibidos para o judeu consumir. Tudo lembra aquela passagem que o anjo bateu na perna do Jacó, como foi mesmo, hein? Foi na luta. Isso. O Jacó lutou a noite toda com o anjo. Isso. Né? E no, ao alvorecer, porque esse anjo tinha a obrigação de louvar a Deus ao amanhecer, essa era a função dele, o anjo não venceu Jacó. E até então Jacó não tinha vencido o anjo. Mas o anjo, quando foi sair, Jacó agarrou ele pelo calcanhar. Isso, golpeou ele no calcanhar. Exato. E é justamente o nervo ciático. O nervo ciático se localiza na parte traseira do animal. Não só o nervo ciático, tem outras partes da parte traseira que a gente só pode consumir depois que tirar esses nervos em especial. E pouca gente no mundo consegue tirar todos os nervos e sebos que ficam na parte traseira. Às vezes nem compensa a gente comprar a parte traseira, porque tem que contratar uma pessoa que sabe tirar. E se vai tirar de um por um, que numa produção são 400 a 500 bois. É quase uma dissecação, né? Impossível essa... A teoria do abate é uma coisa muito interessante, ele pode explicar depois no próximo bloco. Começa pela escolha do boi no pasto, não pode ser assim, isso, muito aleatório. Aí ele passa por essa questão que ele vai explicar depois, examinar pulmão e tudo mais, as equipes que tem que ter até para chegar no produto. E o tipo de carne que chega em Israel é a carne dura, não é a carne mole, não. Filé mignon não está nesse grupo, mas isso a gente vai falar no próximo bloco. Tá bom? Então, continue conosco. É jogo rápido. É num A, outro K. Assados na Brasa do Gordurinha. O melhor frango e costela assado na brasa. Restaurante self-service e com diferencial. O melhor serviço, o melhor atendimento. Avenida Jorge Teixeira, 2122, bairro Embratel. Grave este nome, Norte Frio. É onde você encontra tudo para o ar-condicionado do seu carro. Mão de obra especializada, instalação em veículos leves e pesados, limpeza e higienização. São mais de 10 anos de crescimento, inovação e conhecimento, facilitando suas compras em até 6 vezes nos cartões Master e Visa.
Pensou em ar-condicionado automotivo? Lembrou Norte Frio. Rua Almirante Barroso, 2614. Fone 3224-6648. Quer mostrar sua marca com produtos com qualidade e estilo? Doble Creative. Criação e execução de projetos de sinalização, envelopamento, adesivos, banners, luminosos, cartão de visita, panfletos, crachás e fachadas. Doble Creative, onde você encontra tendências, inovação, cores e textura. Doble Creative, Avenida Jorge Teixeira, 717, em frente à Autovet. Estamos de volta aqui com o chorrete, que é o termo... Chorrete em hebraico é o quê? Seria abatedor de animais para de consumo. Para consumo. Então, agora nós vamos falar dessa parte de como é que se escolhe desde o boi até o processo final, e vamos começar então na parte de, que o Anderson quer saber também, como é que funciona uma pessoa entrar no judaísmo. Mas é depois do parlatório, tá bom? Perfeito. Então, por favor, parlatório. É um projeto interessante, muito importante esse projeto. Eu apresentei na Assembleia Legislativa, que é o projeto da carteira popular, carteira de habilitação, carteira de motorista. Enfim, já existe esse projeto em outros estados, é uma realidade. Apresentei ao governo, mas o governo vetou o projeto. Aí o projeto retornou para a Assembleia Legislativa, e nós derrubamos o veto. Então, o projeto hoje está valendo, é só o governo do estado implantar. Mas ele é um projeto autorizativo, então o governo implanta dependendo da boa vontade do governo. Por que esse projeto eu defendo ele muito, Paulo? Porque é um projeto que vai ajudar pessoas, veja bem, pessoas carentes, principalmente estudantes, a nível de segundo grau, a nível universitário, que os pais às vezes não têm uma condição de imediato, ele precisa se deslocar até a faculdade, até a escola, e não tem uma carteira de habilitação, que seja moto, seja um carro, não possui essa disponibilidade de recursos. Porque hoje nós temos um valor alto das carteiras de habilitação. Então, como que o governo vai implantar isso? Fazendo igual os outros estados. Ele vai definir uma quantidade por ano, não é? De acordo com a capacidade financeira do estado. Por exemplo, lá, vou dar aqui um exemplo, Paulo, 200 habilitações. Vai ter uma regra, um edital, as pessoas que se enquadram nesse projeto fazem as inscrições e o governo seleciona. Então já existe isso em vários estados brasileiros e nós estamos trazendo isso para Rondônia. Mas é necessário que o governo implante esse programa. O projeto já foi aprovado aqui, que é um projeto autorizativo da minha autoria. Ou seja, tem pessoas hoje, pessoas simples que moram lá nos bairros da cidade, pessoas de baixa renda, Paulo, e que não tem condição de imediato para um filho ou para uma pessoa da sua família, precisa de uma carteira de habilitação e não tem como disponibilizar R$ 2.000. Então essa carteira é uma carteira popular, que o governo vai, lógico, se quiser implantar, implanta, já está o projeto aprovado e vai atender por ano uma quantidade X, por exemplo, de acordo com a capacidade do governo e atender pessoas realmente que necessitam. Então é um projeto muito interessante que vai atender o povo e principalmente o povo que está com uma renda bem baixa. De volta aí. Ricardo, repita a pergunta. Bom, vamos por parte, né? A questão do cachê, né, que seria esses alimentos próprios para ser consumidos pela comunidade judaica, né? Ele é um produto bem mais caro. Sim. Né, até justificado por meio, no caso do abate. Isso. E
a vantagem de ser kasher é porque ele pode ser exportado tranquilamente para Israel. Para Israel, com certeza. Porque tem um rabino que acompanha, né, todo o processo. Mas esse valor agregado ao produto, eu acho justificável quando você fala da questão do abate, porque você tem toda essa dificuldade, né, agrega esse valor. Agora a gente começa a ver, eu como um leigo, vejo, por exemplo, outro dia, um pacote de óleo de linhaça vindo dos Estados Unidos, estava lá, kasher. Né? A gente encontra algumas coisas, tipo água, kasher. Isso. Aonde que está a diferença, além do preço, é claro? Bem, na verdade não há diferença. Tem muitos produtos que não precisam ser assim, inspecionados, mas a gente não pode falar assim, esse aqui vai ser inspecionado, esse aqui não. Esse aqui sim, esse aqui não. Entendeu? Eu não posso ficar... Não pode ter essa divisão, tudo, né? Isso. Tanto é que em Israel, tudo é kasher, até água sanitária, detergente. Detergente tudo bem, porque às vezes ele é feito de gordura animal, e quando você vai lavar o prato, pode ser que fique com uma parte dessa gordura, fique no prato, tudo bem. Agora, tem químicas, tipo peróxido de hidrogênio, que é feito para grandes empresas, tem que ser kasher, mas tem muitas coisas que até eu acho que não é normal, mas é um comércio também, né? Realmente, é um comércio. Eu já tive a oportunidade de experimentar alguns produtos, por exemplo, um chocolate kasher. Né? Uhum. Você tem aí essa... É um sabor diferenciado, até mesmo o chocolate, talvez por ter menos gordura, alguma coisa nesse sentido, menos leite, né? Eu acho ele menos gostoso, isso sim. Eu acho ele menos gostoso. Talvez por ele ser mais... Mas seguro. É que é o seguinte, ó, como não, há uma proibição de você não consumir derivados do leite com derivados da carne... Se for chocolate ao leite, se for kasher, provavelmente foi leite de soja. Não, né? Não, pode ser leite de vaca, mas esse leite tem que ser supervisionado previamente. Então, tipo, a gente vai poder comer, logo em seguida do almoço, vai poder comer o chocolatezinho. Porque ele foi de leite Senão, de soja. Sim, quanto tempo se leva, se espera, quando, no caso da... quando se come a carne para se poder tomar o leite? Bem, de leite para carne é de imediato. Basta você lavar a boca, tipo, beber uma água, comer alguma coisa neutra. Você pode comer carne de imediato. Você pode comer um queijinho, isso. Aí toma um copo d'água e já pode comer o filé mignon. Isso. Por que esse motivo? Porque a digestão do queijo e do leite é rápida e a da carne é demorada. Se eu comer uma carne agora, só vou poder comer derivados de leite daqui a 6 horas. Deixa eu te perguntar uma coisa. Jogar uma lenhazinha na fogueira. Fala. Em cima dessa pergunta do Pianta. Há essa coisa do mercado kasher, né? Você... Por esse relato do Pianta, não tem aí um certo... Gente querendo se aproveitar desse processo para aumentar o lucro? Tem, infelizmente tem. Tem muita coisa que não precisava... Só da cáustica? Só da cáustica até tem, imagina. Mas aqui não tem, é kasher também, porque não tem nada, a gente sabe que não tem nada. Entendeu? Uma vez eu vi uma palestra de um rabino, quando eu estudava lá em Israel... Um rabino muito renomeado, muito famoso, ele falou assim na aula, eu cheguei no supermercado, cheguei para o outro supermercado e falei, eu gostaria de comer uma sardinha que não seja kasher. Sardinha. Eu quero uma sem selo de kasher. Aí todo mundo olha para ele e fala, pô, o senhor que é grande rabino vai comer uma coisa... Eu falei, isso não precisa ser kasher. Porque sardinha? Sardinha é sardinha. Não, mas tá certo. Mas aí foi só um caso, assim, bem... É um selo que realmente agrega valor e agrega custo, né? Como é que aparece? Eu não me recordo de ter visto nenhum produto... Reis, por exemplo. Não, sim, mas eu nunca vi. O que é que marca? Vem o termo kasher? Existem várias empresas que fazem a fiscalização. E, por exemplo, no Brasil existe uma chamada... Aquela do vinho, qual o nome? Você lembra das iniciais? Não. Por exemplo, a que eu trabalhei... Aurora. Vinícola Aurora faz vinho kasher. Isso, mas esqueci o nome da sigla que é feita no Brasil. Daqui a pouco eu lembro. A americana, a que você viu no azeite de linhaça. No óleo de linhaça. Você viu o U. O U com uma bolinha em volta. Isso. Na Argentina é um K. K de kosher. Entendeu? No Brasil, a gente pode também usar ou a palavra em si kosher ou outro símbolo. No óleo de linhaça estava escrito kosher mesmo. Isso, pode ser. Como é que se escreve? K-O-S-H-E-R, ou K-A. Tu pode ler kosher em português ou kasher já na... Kasher seria em português e em hebraico, e kosher seria a palavra americanizada. Kosher food, kosher meal, entendeu?
Tá. Uma coisa que, só para nós terminar esse bloco aqui, é, por exemplo, só come a parte da frente do boi, como a gente já conversou. Dianteira. Lembrei o nome da sigla, BDK. BDK. Pronto, volta lá. Tá. Bom, só come a parte da frente do boi. Então, quer dizer que as carnes, filé mignon contra filé picanha... Às vezes, vem uma pessoa de Israel e faz uma produção limitada dessas partes. Filé mignon e contra filé, só. Alcatra, chan, patinho, não. Só filé mignon e contra filé. Tá. E a parte da frente, o que que tem? Colchão de dentro? Não, que é? Paleta... Só carne dura. Peito, pescoço... Só carne dura. É. Então, e aqui, um quilo de peito aqui está quanto? R$2, R$3, R$4, R$5, sei lá. Não faço ideia. R$5, vamos botar? Sei que a picanha está R$21. Quanto é que custa um quilo de picanha? Não, picanha. Picanha traseira. Vamos falar. Picanha quase não chega. Mas tá. Primeiro você falou da paleta, que é R$2. Não, R$5, vamos botar que seja R$7. Vamos botar R$7. Uma cachê, meu irmão, por volta de uns R$20. É 3 vezes mais. É, talvez R$15, vai, eu estou exagerando. Não, mas eu não sei o preço. Tu que compra carne de segunda. Então vale a pena fazer para exportar, né? Não, vale, cara. Vale, claro. Então, e justamente, só para nós terminar, que a gente chegou a comentar isso, quais são, por exemplo, qual é o processo entre o boi no pasto a ele chegar em Israel? Bem, normalmente, em processo de exportação, a gente tem uma lei, mas é uma lei de rigorosidade, porque boi até 3 anos só que a gente abate. Não que não possa abater vaca velha e boi velho, pode também, mas é uma inspeção mais de qualidade, não por ser kosher ou não kosher. Então, animal no pasto, até 3 anos, de preferência macho, não fêmea. Por quê? Porque não fêmea, porque tem menos gordura, por esse motivo. Não é motivo religioso, é motivo de qualidade. Animal macho tem menos gordura? Tem menos gordura. Olha, eu não sabia disso. É. A fêmea, ela tem mais reserva de gordura. Deve ser por causa da progesterona. Até mesmo, enfim, todo o processo dela de... Quando ela está prenha, ela requer mais gordura e tudo mais. Mas na linha de produção, se entrar uma vaca no meio, a gente vai falar, não tira, não vai. Aí eu mato também. Então tá, boi, 3 anos, chega. E aí, chega lá, não tem que estar, ele não tem que ser perfeito, ele não tem que... Não... Bem, O que é ser perfeito? O que é o boi estar perfeito? Não, visualmente não pode ter um arranhão, como é que é? Não, ele pode ter. Não pode ter a pata quebrada, se você vê se ele está cortado... Berne. Berne não tem problema. Não tem problema. A gente não vai comer o couro. Até vai, para fazer gelatina, mas no processo de gelatina ou de nesse item, ele é descartado com produto químico. Tá, entendeu? Aí tá, ele entra lá, aí ele é morto, ritualisticamente. Isso. E aí tem, como é que são as equipes de separação? Bem, existem 3 abatedores, uns 5 supervisores que vão coordenar e acompanhar todo esse processo, 2 analisadores de pulmão. Como é que você analisa pulmão? Como eu falei, quando chega na parte do pulmão, a gente tem que analisá-lo, um analisa pelo tato, enfiando a mão dentro do animal, e ver se o pulmão tem condições, então ele anota num papel... em forma de pulmão, o que ele viu pelo tato, de se tem alguma anomalia ou não. Então, ele vai ler a nota. Aí, ele passa esse papel para um segundo inspecionador, que vai olhar esse pulmão numa mesa e vai inflá-lo com um compressor. Quando ele infla esse pulmão, ele vê se aquela anomalia seria aceitável ou não. Se fosse aceitável, se torna kashé. Se não, se torna taref, ou seja, inapropriada. Inapropriada é a palavra taref que se usa. Taref, isso. Tá, aí depois disso, como é que funciona só? Bem, aí posteriormente, essa carne é resfriada, mas isso já são leis brasileiras. A carne é resfriada durante, se não me engano, de 15 a 20 horas, e depois desse resfriamento é que ela vai para a desossa. E na desossa, ela também é acompanhada e é carimbada com uma tinta especial, né, que é até comestível, né? Logicamente não vai beber essa tinta, mas ela é só na carne, ela é comestível, né? E depois ela é empacotada com vários símbolos judaicos, dizendo que é kashé, e daí vai. Tá, eu vou chamar só um parlatóriozinho pequeno, rapidamente. A gente, quando voltar, o Anderson tem a pergunta que vai concluir o programa. Como é a questão do conversão? A questão da conversão, que tem toda uma polêmica sobre a conversão ao judaísmo. Vamos deixar o nosso rabino falar um pouquinho. Tá bom. Eu, por favor, parlatório.
Então, Paulo, os nossos taxistas estão todos preparados, todos aí estudando inglês. Nós temos aí em Porto Velho já o taxista nota 10, que é um patrocínio da FIFA, um curso de inglês e de espanhol e gestão de negócio. Nós estamos numa fase de recadastramento de todos os táxis no município de Porto Velho. E o sindicato, preocupado com essa situação, está dando gratuitamente 200 cursos de direção defensiva para todos os nossos taxistas, para se preparar cada vez mais para atender a população. Bom, vou fazer, vou repetir a pergunta do Anderson. Conversão ao judaísmo. É uma coisa simples? Bem, simples em si não é. Só que algumas pessoas fazem isso simples, indevidamente, mas a gente acaba, alguns acabam tolerando isso mais que outros. É pré-requisito saber hebraico? Não necessariamente. Tá, então, do que precisa você converter? Eu sou judeu a partir de hoje. É o seguinte, a primeira pessoa tem que querer, né, de corpo e alma, entendeu? Ter paixão pelo aquilo, não é se converter por interesse. Ah, eu quero virar judeu para desempenhar tal função. Não, eu quero virar judeu para isso, para aquilo. Não, você tem que querer. Isso, exatamente. É. Que reza a lenda que tem judeus milionários, né, no mundo, né? Eu estava resolvendo um probleminha técnico aqui, mas dizem que para ser judeu precisa dessa coisa da linhagem da mãe, que define o judeu é a mãe? Bem, nessa forma, eu, no caso, não precisaria me converter porque é pelo ventre. Se minha mãe é judia, então eu sou judeu. Se meu pai é judeu e minha mãe não, então eu não sou judeu, a não ser que eu faça a conversão. A mãe entendeu? Da linhagem. Exatamente. Não o pai. Isso. Por eu expliquei. Existem rabinas? Não. Existe. São as reformistas. São pessoas que ensinam o judaísmo de forma errada e essas são totalmente abomináveis para os ortodoxos. Eu vi no início do mês. Sim. Não estou lembrado aonde. Foi na TV. Sim. Uma reportagem que pela primeira vez as mulheres tiveram acesso ao muro das lamentações. Mas, não é, mas sempre teve. Era separado. Elas podem entrar, mas não usando vestimentas que os homens usam durante a reza. Por exemplo, aquele pano que a gente cobre as costas, esse talit. Exato. A polêmica era justamente essa. Isso. A reportagem dizia que elas tinham sido autorizadas. Mas e do lado delas, né? Que quem autoriza é leigo, é burro, é ignorante. E os religiosos, que segue a lei corretamente, como ela é, a gente até tenta protestar contra isso, porque isso é errado, a Torá não ensina isso, porque a mulher não pode usar as coisas que o homem usa, e vice-versa, né? E tanto kipá, você vê mulher de kipá, mulher com talit, isso é uma coisa absurda. Porque a mulher já tem o véu, a mulher tem outras... A mulher tem outras coisas para fazer, não é ficar porreando lá. Só mostrar aqui... A kipote. Isso aqui é uma kipá. Por que o judeu usa uma kippá? Porque está escrito que o judeu, ao caminhar, ao andar na rua, ao seguir sua vida, ele tem que saber que Deus está acima dele. Então, a gente cobre a cabeça para sempre lembrar que Deus está nos olhando, entendeu? Não necessariamente precisa ser uma kippá. Eu posso usar um boné, um chapéu... Mas desde que use com esse intento. Oi? Desde que use com esse intento, né? Exatamente. Porque acima de si existe um Deus. Acima de mim existe um Deus. Agora, se eu vou jogar futebol, se eu vou à piscina, se eu vou tomar banho, logicamente eu vou tirar, né? Para não molhar, para não cair, né? Para não sujar, entendeu? Tem uma coisa que passou batida agora, o tempo está acabando, que o Pienta perguntou e passou batido. E aí a gente entrou num outro assunto, mas nós tínhamos que voltar para ele para dar uma explicação. Mas é uma coisa relativa à mulher. Fala. No sacerdócio. Não, é que passou batido para mim também. E eu ia explicar e saiu uma resposta daqui, saiu uma resposta dali. Sobre conversão, posso concluir? Sim, sim. Sim, por favor. Sim. Existe um estudo que diz que antes da era messiânica, que existem várias gerações, como nós estamos na geração messiânica, próximo da vinda do Messias, existe uma grande procura ao judaísmo.
Então, muitas pessoas procuram se converter ao judaísmo. Uhum. Então, você vem me perguntar se é fácil, difícil, onde é feito em Israel ou nos Estados Unidos? Ah, Toninho, rapidamente, sabe por que, que é o ventre de mãe? O ventre da mãe. Ah, sim, sabe por quê? Porque durante a Inquisição mesmo, era muito normal um exército entrar estuprando. Pai não é o que faz, é o que cria. Mas mãe é mãe sempre. Não se discute isso. Tá entendendo? É mais, e a mãe é que dá a tradição, que ensina a criança desde pequeno. Então, o vínculo da criança com a mãe é muito maior. Não tem mais tempo, meninos, precisamos concluir. Rapidamente concluindo. Bom, agradecendo desde já a presença, a sua presença aqui no nosso programa. Hoje, falar um pouco desses assuntos judaicos, né, nos traz aí, nos remete a essa questão até mesmo antropológica, né, dessa discussão. E espero que você em casa tenha gostado. Até o próximo programa, se Deus quiser, e assim ele há de querer. Até lá. Obrigado pela sua audiência, pela sua paciência. Obrigado, Salim, mais uma vez contribuir aqui com o nosso programa. Volte sempre. Eu que agradeço. Tá bom? Obrigado a você. Aproveite bem o seu dia. Carpe diem. Salim, mais uma vez, muito obrigado. Tá? Eu tenho mais tempo. Foi, eu acho que trouxe informações aí que vem casando, assim, a expiação maior que é Deus unindo pelo conhecimento de cristãos e judeus, né, acima de tudo. Muito obrigado pela tua presença aqui. Valeu. E para encerrar, a frase, uma frase antiga. Que o maior bem do homem nada mais é que o amor. O amor a si e ao próximo. Palavras de Abraão, que no Novo Testamento, na voz de Jesus, se tornam como o maior mandamento para os cristãos, o amor ao próximo. Com essas boas palavras, eu concluo o programa de hoje pedindo que Deus, o grande arquiteto do universo, continue descobrindo a todos com sua luz, sua vida e seu amor. E eu te encontro aqui com certeza no próximo programa. Foi um privilégio ter estado com vocês. Até lá.